Bom dia. Apresento aos internautas o nosso conversor monofásico trifásico. Como esse conversor funciona? Você alimenta ele através desse conector chamado ACIN em 220 VAC, tá? E na saída RST da placa sai a tensão trifásica, defasada a cada fase de 120 graus. Eu vou montar aqui o aparato para demonstrar aos senhores a placa em funcionamento. Essa placa possui potência máxima de 1 cavalo, tá? Então alertamos aos leitores que não pode usar carga superior a 1 cavalo, pois caso faça isso, pode danificar o driver de potência, tá? A parte de potência da placa. Então é importantíssimo o leitor se atentar a isso. O limite da placa é de 1 cavalo, tá bom? Eu vou preparar o aparato, vou ligar um motor para demonstrá-la em funcionamento. Muito bem, senhores, temos aqui então um motor. Tá? Esse motor aqui, ele é de 3 quartos de cavalo, tá? É um motor trifásico que eu vou usar como carga para testar junto com o nosso conversor monofásico para trifásico. Então está ligado aqui o motor à placa, tá? Tá? Um motor de 3 quartos de cavalo. Um motor que eu vou ligá-lo em 60 Hz, porque a saída da placa é uma saída de frequência fixa. É uma frequência de 60 Hz que sai da placa, trifásico, defasado cada um de 120 graus. Então eu vou ligar aqui a placa, vamos ver. Quando liga a placa, o LED acende, tá? Para indicar que ela foi ligada, energizada. E notem que o motor está aqui funcionando perfeitamente, tá? No seu RPM máximo, já que ele está com 60 Hz de frequência na sua entrada. Ok? Então, senhores, esse é o nosso conversor monofásico para trifásico. É um conversor no qual você alimenta ele em 220 VAC e sai essa tensão defasada de 120 graus entre cada fase, RST. Como carga para demonstrar, eu usei um motor de 3 quartos de cavalo que está aqui em operação, como os senhores podem ver. Ok? Qualquer dúvida, eu peço que, por gentileza, nos contatem através do nosso telefone, nosso WhatsApp, nosso e-mail ou através do nosso site. A todos um excelente dia e até a próxima.